Paz seja nesta casa. Glória, glória, glória a Deus. Glórias ao Deus de Abraão, Deus de Isaque, Deus de Israel, Deus Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus, o Cristo. O livro dos Salmos, Salmo 99. A santidade de Deus. O Senhor Jeová reina, tremam as nações. Ele está sentado entre os querubins, comova-se a terra. O Senhor Jeová é grande em Sião e mais alto do que todas as nações. Louvem o teu nome, grande e tremendo, pois é santo. Também o poder do rei ama o juízo. Tu firmas a equidade, fazes juízo e justiça em Jacó. Exaltai ao Senhor nosso Deus e prostrai-vos diante do escabelo de seus pés, pois é santo. Moisés e Arão entre os seus sacerdotes e Samuel entre os que invocam o seu nome. Clamavam ao Senhor Jeová e ele os ouvia. Na coluna de nuvem lhes falava. Eles guardavam seus testemunhos e os estatutos que lhes dera. Tu os escutaste, Senhor nosso Deus. Tu foste um Deus que lhes perdoaste, ainda que tomaste vingança dos seus feitos. Exaltai ao Senhor nosso Deus e adorai-o no seu monte santo, pois o Senhor nosso Deus é santo. Salmo 100, cântico de exaltação, salmo de louvor. Celebrai com júbilo ao Senhor Jeová todas as terras. Servi ao Senhor Jeová com alegria e entrai diante dele com canto. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele que nos fez e não nós a nós mesmos. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor, e em seus átrios com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome, porque o Senhor Jeová é bom e eterna a sua misericórdia. A sua verdade dura de geração em geração. Salmo 101. A conduta ideal. Salmo de Davi. Cantarei a misericórdia e o juízo. A ti, Senhor Jeová, cantarei. Portar-me-ei com inteligência no caminho reto. Quando virás a mim, andarei em minha casa com um coração sincero. Não porei coisa má diante dos meus olhos. Aborreço a obra daqueles que se desviam. Não se me pegará a mim. Um coração perverso se apartará de mim. Não conhecerei o homem mau. Aquele que murmura do seu próximo às escondidas, eu o destruirei. Aquele que tem olhar altivo e coração soberbo, não suportarei. Os meus olhos estarão sobre os fiéis da terra, para que se assentem comigo. O que anda no caminho reto, esse me servirá. O que usa de engano, não ficará dentro da minha casa. O que fala mentiras, não estará firme perante os meus olhos. Pela manhã destruirei todos os ímpios da terra
para desarraigar da cidade do Senhor Jeová todos os que praticam a iniquidade. Salmo 102. Súplica de um sofredor. Oração do aflito, vendo-se desfalecido e derramando a sua queixa perante a face do Senhor Jeová. Comecemos o salmo. Senhor Jeová, ouve a minha oração e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina para mim os teus ouvidos no dia em que eu clamar. Ouve-me depressa, porque os meus dias se consomem como a fumaça e os meus ossos ardem como uma lareira. O meu coração está ferido e seco como a erva, por isso me esqueço de comer o meu pão. Por causa da voz do meu gemido, os meus ossos se apegam à minha pele. Sou semelhante ao pelicano no deserto. Sou como um mocho nas solidões. Vigio. Sou como o pardal solitário no telhado. Os meus inimigos me afrontam todo dia. Os que se enfurecem contra mim têm jurado, pois tenho comido cinza como pão e misturado com lágrimas a minha bebida. Por causa da tua ira e da tua indignação, pois tu me levantaste e me arremessaste. Os meus dias são como a sombra que declina e como a erva me vou secando. Mas tu, Senhor Jeová, permanecerás para sempre. A tua memória de geração em geração. Tu te levantarás e terás piedade de Sião, pois o tempo de te compadeceres dela, o tempo determinado já chegou. Porque os teus servos têm prazer nas suas pedras e se compadecem do seu pó. Então as nações temerão o nome do Senhor Jeová e todos os reis da terra a tua glória. Quando o Senhor Jeová edificar a Sião, aparecerá na sua glória. Ele atenderá à oração do desamparado e não desprezará a sua oração. Isto se escreverá para a geração futura, e o povo que se criar louvará ao Senhor Jeová. Pois olhou desde o alto do seu santuário, desde os céus, o Senhor Jeová contemplou a terra, para ouvir o gemido dos presos, para soltar os sentenciados à morte, para anunciar o nome do Senhor Jeová em Sião, e o seu louvor em Jerusalém. Quando os povos e os reinos se ajuntarem para servirem ao Senhor Jeová, Ele debilitou a minha força no caminho, abreviou os meus dias. Dizia eu, meu Deus, não me leves na metade da minha vida. Os teus anos duram por todas as gerações. Desde a antiguidade fundaste a terra e os céus, são obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles se envelhecerão como um vestido, como roupa, os mudarás e ficarão mudados. Porém tu és o mesmo, e os teus anos nunca
nunca terão fim. Os filhos dos teus servos continuarão e a sua semente ficará estabelecida perante ti. Salmo 103. Louvor pela misericórdia de Deus. Tem misericórdia, Senhor Jeová. Salmo de Davi. Bendize a minha alma ao Senhor Jeová, e tudo o que é em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize a minha alma ao Senhor Jeová, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Ele é o que perdoa todas as tuas iniquidades, que sara todas as tuas enfermidades, que redime a tua vida da perdição, que te coroa de benignidade e de misericórdia, que farta a tua boca de bens, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. O Senhor Jeová faz justiça e juízo a todos os oprimidos. Fez conhecidos os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. Misericordioso e piedoso é o Senhor Jeová, longânimo e grande em benignidade. Não reprovará perpetuamente, nem para sempre reterá a sua ira. Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos recompensou segundo as nossas iniquidades. Pois assim como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. Assim como está longe o Oriente do Ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. Assim como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor Jeová se compadece daqueles que o temem, pois ele conhece a nossa estrutura. Lembra-se de que somos pó. Quanto ao homem, os seus dias são como a erva, como a flor do campo, assim floresce. Passando por ela o vento, logo se vai, e o seu lugar não será mais conhecido. Mas a misericórdia do Senhor Jeová é desde a eternidade e até a eternidade sobre aqueles que o temem, e a sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre aqueles que guardam a sua aliança, e sobre os que se lembram dos seus mandamentos para os cumprir. O Senhor Jeová tem estabelecido o seu trono nos céus, e o seu reino domina sobre tudo. Bendizei ao Senhor Jeová todos os seus anjos, vós que excedeis em força, que guardais os seus mandamentos, obedecendo à voz da sua palavra. Bendizei ao Senhor Jeová todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que executais a sua vontade. Bendizei ao Senhor Jeová todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendize a minha alma ao Senhor Jeová. Salmo 104. As maravilhas da criação divina.
Bendize a minha alma ao Senhor Jeová. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo. Estás vestido de glória e de majestade. Ele se cobre de luz como de um vestido, estende os céus como uma cortina, põe nas águas os alicerces dos seus aposentos, faz das nuvens o seu carro, anda sobre as asas do vento, faz dos ventos seus mensageiros e dos relâmpagos seus ministros. Lançou os fundamentos da terra para que não vacile em tempo algum. Tu a cobriste com abismo, como com um vestido. As águas estavam sobre os montes. Tua repreensão fugiram. A voz do teu trovão se apressaram. Subiram por sobre os montes, desceram aos vales, até ao lugar que para elas fundaste. Limites lhes puseste, que não ultrapassarão, para que não tornem mais a cobrir a terra. Tu fazes nascer as fontes nos vales, as quais correm entre os montes, dão de beber a todo o animal do campo. Os jumentos monteses matam a sua sede. Junto delas, as aves do céu terão a sua habitação, cantando entre os ramos. Ele rega os montes desde as suas câmaras, a terra farta-se do fruto das suas obras. Faz crescer a erva para o gado e a verdura para o serviço do homem, para fazer sair da terra o pão, o vinho que alegra o coração do homem, o azeite que faz reluzir o seu rosto, e o pão que fortalece o coração do homem. As árvores do Senhor Jeová fartam-se de seiva, os cedros do Líbano que ele plantou, ali as aves se aninham, e nos pinheiros a cegonha faz a sua casa. Os altos montes são refúgio para as cabras monteses, e as rochas para os coelhos. Designou a lua para as estações, o sol sabe a hora de se pôr. Determinas a escuridão e faz-se noite, na qual saem todos os animais da selva. Os leõezinhos bramam pela presa, e de Deus buscam o seu sustento. Os leõezinhos bramam pela presa, e de Deus buscam o seu sustento. Nasce o sol, e logo se recolhem, e se deitam nos seus covis. Então sai o homem à sua obra e ao seu trabalho, até a tarde. Ó Senhor Jeová, quão variadas são as tuas obras, todas as coisas fizeste com sabedoria, cheia está a terra das tuas riquezas. Assim, este mar grande e muito espaçoso, onde há répteis sem número, animais pequenos e grandes. Ali andam os navios, ali está o Leviatã que formaste para nele brincar.
Todos esperam de ti, que lhes dês o seu sustento em tempo oportuno. Tu dás e eles o recolhem. Abres a tua mão e se enchem de bens. Escondes o teu rosto e ficam perturbados. Se lhes tiras o fôlego, morrem e voltam para o pó. Sopras o teu fôlego e são criados, e assim renovas a face da terra. A glória do Senhor Jeová durará para sempre. O Senhor Jeová se alegrará nas suas obras. Olhando ele para a terra, ela treme. Tocando nos montes, logo fumegam. Cantarei ao Senhor Jeová enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu tiver existência. A minha meditação acerca dele será suave. Eu me alegrarei no Senhor Jeová. Sejam consumidos da terra os pecadores, e os ímpios deixem de existir. Bendize, ó minha alma, ao Senhor Jeová. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 105. Louvor pela direção de Deus. Louvai ao Senhor Jeová, e invocai o seu nome. Fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor Jeová. Buscai ao Senhor Jeová e a sua força. Buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos, ele é o nosso Deus, os seus juízos estão em toda a terra. Ele se lembra da aliança eterna, da palavra que empenhou com milhares de gerações, da aliança que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque, o qual confirmou a Jacó por estatuto e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã como vossa herança, quando eram poucos homens em número, sim, muito poucos, e peregrinos nela. Quando andavam de nação em nação e de um reino para outro povo, não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: não toqueis nos meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Trouxe a fome sobre a terra, e acabou com todo o sustento do pão. Mandou perante eles um homem, José, que foi vendido por escravo, cujos pés apertaram com correntes, e foi aprisionado em ferros, até o tempo em que se cumpriu a sua palavra. A palavra do Senhor Jeová confirmou o que dissera. Mandou o rei e o fez soltar. O governador dos povos o soltou. Fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda.
pelo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes à sua vontade e instruir os seus anciãos. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cã e aumentou o seu povo em grande maneira e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Mudou o coração deles para que aborrecessem o seu povo, para que tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moisés e Arão, seus servos, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Cã. Mandou trevas e a terra escureceu. Moisés e Arão não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nos quartos dos seus reis. Falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Transformou as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele, e vieram gafanhotos e pulgão sem número, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças, e tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para iluminar de noite. Oraram e ele fez vir codornizes e os fartou de pão do céu. Abriu a rocha e dela correram águas, correram pelos lugares secos como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo. E tirou dali o seu povo com alegria e os seus escolhidos com regozijo, e deu-lhes as terras das nações e herdaram o trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor Jeová. Salmo 106. A graça divina e a ingratidão de Israel. Louvai ao Senhor Jeová, louvai ao Senhor Jeová, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Quem pode contar as obras poderosas do Senhor Jeová? Quem anunciará os seus louvores? Bem-aventurados os que guardam o juízo, o que pratica a justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor Jeová, segundo a tua boa vontade para com o teu povo. Visita-me com a tua salvação,
para que eu veja os bens de teus escolhidos, para que eu me alegre com a alegria do teu povo, para que me glorie com a tua herança. Nós pecamos como os nossos pais, cometemos a iniquidade, operamos perversamente. Nossos pais não entenderam as tuas maravilhas do Egito, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias, antes o provocaram no mar, sim, no mar vermelho. Não obstante, ele os salvou por amor do seu nome, para fazer conhecido o seu poder. Repreendeu também o mar vermelho, e este se secou, e os fez caminhar pelos abismos como pelo deserto. Livrou-os da mão daquele que os aborrecia, e os resgatou da mão do inimigo. E as águas cobriram os seus adversários, nenhum só deles ficou. Então creram nas suas palavras e cantaram os seus louvores. Porém cedo se esqueceram das suas obras, não esperaram o seu conselho, mas deixaram-se levar por seus desejos no deserto e tentaram a Deus na solidão. E ele lhes atendeu o seu desejo, mas enviou magreza às suas almas, repetindo, e ele lhes atendeu o seu desejo, mas enviou magreza às suas almas. E tiveram inveja de Moisés no acampamento e de Arão, o santo do Senhor Jeová. Abriu-se a terra, engoliu a Datã e cobriu a família de Abirão, e um fogo se acendeu na sua gente. A chama abrasou os ímpios. Fizeram um bezerro em Horebe e adoraram a imagem fundida, e converteram a sua glória na figura de um boi que come erva. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que fizera grandezas no Egito, maravilhas na terra de Cã, coisas tremendas no Mar Vermelho. Por isso disse que os destruiria. Não houvesse Moisés, seu escolhido, ficado perante ele na abertura para desviar a sua indignação, a fim de não os destruir. Também desprezaram a terra aprazível. Não creram na sua palavra, antes murmuraram nas suas tendas e não deram ouvidos à voz do Senhor Jeová. Por isso levantou a sua mão contra eles para os derrubar no deserto, para derrubar também a sua semente entre as nações e espalhá-los pelas terras. Também se juntaram com Baal Peor e comeram os sacrifícios dos mortos. Assim o provocaram a ira com as suas obras, e a peste rebentou entre eles. Então se levantou Finéias e fez juízo e cessou aquela peste. E isto lhe foi contado como justiça de geração em geração, para sempre. Irritaram-no também junto
as águas de Meribá, de sorte que Moisés se deu mal por causa deles, porque irritaram o seu espírito, de modo que falou imprudentemente com seus lábios. Não destruíram os povos como o Senhor Jeová lhes dissera. Antes se misturaram com as nações e aprenderam as suas obras e serviram aos seus ídolos que vieram a ser-lhes um laço. Além disto, sacrificaram seus filhos e suas filhas aos demônios e derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi manchada com sangue. Assim se contaminaram com as suas obras e se prostituíram com os seus feitos. Então se acendeu a ira do Senhor Jeová contra o seu povo, de modo que abominou a sua herança e os entregou nas mãos das nações. Então aqueles que os aborreciam se assenhorearam deles, e os seus inimigos os oprimiram e foram humilhados debaixo das suas mãos. Muitas vezes os livrou, mas o provocaram com o seu conselho e foram abatidos pela sua iniquidade. Contudo, atendeu à sua aflição, ouvindo o seu clamor. Lembrou-se da sua aliança e se arrependeu, segundo a multidão das suas misericórdias. Assim também fez com que deles tivesse misericórdia os que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor nosso Deus, e congrega-nos dentre as nações, para que louvemos o teu nome santo e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade em eternidade. E todo o povo diga amém. Amém. Louvai ao Senhor Jeová. O Senhor Jeová te abençoe e te guarde. O Senhor Jeová faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor Jeová sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. A graça do Senhor Jesus, o Cristo, o amor de Deus, a comunhão e as divinas consolações do Espírito Santo de Deus sejam com a tua vida, com todos os teus familiares e amigos, desde agora e para todo sempre. Amém e amém, Senhor Jesus. Há poder no sangue do Senhor Jesus, o Cristo, o Filho do Deus vivo. Paz seja convosco. Palavra do Senhor Jesus, o Cristo de Nazaré, Filho de Maria segundo a carne, e Filho do Deus Altíssimo, segundo o Espírito Santo, com letras bem grandes, para que entre no teu coração. Paz seja convosco. Glória a Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Paz seja nesta casa.